errante solitário que carrega o seu rosário no painel do caminhão. Olá galera, muito boa noite a todos, como é que vai vocês? Tudo certo? Esse é o nosso novo cargueiro, para você que está chegando agora, que não conhecia. Esse é um cargueiro que nós fomos pegando zero. Esse é um R500, beleza? Deixa eu apresentar aqui o Risadinha. Tá na felicidade, chegou, fica penso de um lado aí, você tá doido. A minha miniatura aí da Cordiola, né? Um tanque, a minha coleção de boné, tá aí. Bonézinho da Rede Juninho, beleza? E é isso aí, galera. Esse é o nosso cargueiro. Estamos aqui em Rio Verde. Eu sonho com Rio Verde. Estamos aqui em Primavera do Leste, Mato Grosso. Tá aí o cargueiro por lavar, né? O tanque bem sujo. De quando engatou esse caminhão novo nesse tanque, não tive tempo de lavar ainda. Tem que passar uns pretinhos nesse reservatório do Arla. Tem que passar uns pretinhos também nesses pneus. Mas tem que dar uma lavada, né? Para ficar chique e bacanizado. Eu fui passando uma pedra azul nesses tanques já faz uns 3, 4 dias. E não deu tempo de dar o brilho. Tem que passar uns pretinhos também nesses pneus aí, para ficar chique no modelo. Então galera, eu dei uma passada de pedra azul. Agora eu vou dar um brilho aqui com uma estopa sequinha. Fazer um teste aqui, ver se vai sair fácil. Mas pelo jeito tá saindo fácil, ó. É só ir devagar, com calma, passa. Amigos caminhoneiros do Brasil, olha o rei Eduardo Costa cantando uma moda pra vocês aí. Aô, que arruma, vai rasgando o trem. Tá doendo, tô sofrendo, mas eu quero amar. Viajo de madrugada dando carona pra solidão. Retrato da minha amada vai no painel do meu caminhão. Os faróis sobre a neblina não se comparam aos olhos dela. A saudade e a paixão dentro do meu peito são paralelas. O vento me abraça o corpo como se fosse o abraço dela. Ouço o choro da turbina anunciando o fim da manguela. O sol vem rasgando o dia e os pneus vem rasgando a estrada. Piso no acelerador, apressando o motor, que a saudade tá pesada. Da porta da sala, o batom tocam e do sorriso, dois braços abertos e um ombro amigo que eu preciso. Coração querendo sair do peito e bater asas. Saio da cabine, chave na mão e missão cumprida. Olho para o céu, dou um beijo nela e agradeço a vida. Dou graças a Deus, pois mais uma vez eu voltei pra casa. Que a mulher tá esperando você dormir com ela no banheiro velho. Eita, nós! Sei que você tá com vontade de tomar uma, mas não pode não, companheiro. A polícia tá de zóio no seu. Sou viajante
viajante solitário que carrega o seu rosário no painel do caminhão.